Oi, eu sou o Tebs e bom, eu tô aqui com um videozinho que eu acho que vocês vão gostar. É um videozinho clean, eu jogando Blade Ball. Então eu acredito que vocês vão gostar. Vai ser só o barulhinho do meu teclado. Acho que eu falo 2 vezes apenas no vídeo. Basicamente acompanha essa jogatina aí que eu tive. Eu acho que eu até joguei bem. Espero que vocês gostem. É isso. Valeu, fiquem com o vídeo. É nóis.
Bom, rapaziada, esse foi o vídeo, eu espero que vocês tenham gostado. O vídeo foi bem curtinho porque eu não tive muito tempo para gravar. Eu pensei, tive a ideia de gravar com um somzinho do teclado, sei lá. É um negócio relaxante, né, mano? Tem uma rapaziada que gosta. Se você gosta aí, mano, deixa o likezão, se inscreve. Vamos bater nossa meta aí de 1.500 inscritos ainda esse ano. Eu tenho certeza que esse ano eu ainda consigo 1.500 inscritos. Bom, rapaziada, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Bora pra próxima. Com certeza vai estar saindo mais outro vídeo hoje. Vou estar produzindo. Hoje eu tô ativo, rapaziada. Hoje é o dia que vai sair 3 vídeos. Não sei, mano. Talvez 2. Contando com esse aqui, é claro. Mas se me sobrar tempo pra fazer um terceiro vídeo, ainda vou tentar fazer um terceiro vídeo. Bom, rapaziada, é isso. Valeu. Até a próxima. Fui.